É muita chuva, é muita chuva. Aqui só o que tem é riacho. Aqui passa água por debaixo do ponto de adoração. Aqui a rua tá descendo rolo de água. É de repente, é de repente, é de repente, é de repente. E a chuva tá caindo. E o rolo de água tá descendo. Cadê o buraco para nós mostrar? Tampou o buraco, não dá para nós ver agora. Eita que é chuva, olha o riacho ali, olha. Cadê o buraco para nós filmar o buraco? Não dá mais para ver a água passando, rapaz. Não era para ter entupido o buraco, não. Cuida que lá vem a chuva. Cuida que tá a goteira aqui, tá lascando, viu? Eita, menino.